autoriza, bola rolando, começa. E na Globo você acompanha todos os detalhes. Começa o jogo dando mostras de que pode se apresentar para o jogo. Pela direita do seu televisor, Atlético Mineiro. Do lado esquerdo do seu televisor, Corinthians. Pé esquerdo, não saiu legal o chute. Isso falta um pouco de raciocínio, né? De pôr a bola no chão e clarear a jogada no meio de campo. Mas sobra atitude, sobra coração, sobra vontade dos dois lados. Fagner. Ele tem essa característica, ele troca muito, ele tem uma leitura muito legal do que está acontecendo. O cara está numa ponta, faz o, corta para o meio, ele ocupa o outro espaço. Ele está sempre muito esperto. Os técnicos chamam de jogador tático. Já recupera a posse de bola pela beirada do campo. 15 minutos de bola rolando. E não concordou não, tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Vem outra vez pela esquerda. Bateu pro gol. Teve a chance na finalização. Tem o Edenilson passando. A jogada com o Edenilson. Na esquerda. Dominou. A frente estava muito poluída. Se movimenta. Muita troca de posições entre eles ali. Quem sabe um gol agora. Esperando o cruzamento. Gol! Do Galo! Sabe de quem? Atlético Mineiro. O vai vencendo. Grande jogo, fantástico. Era aquilo que a gente esperava mesmo na atualidade, era isso aí. Fez a falta. Cássio foi lá para fazer a defesa. O goleiro não concordou não, tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Se sai trocando passe, está... ficou com ela, carregou. Renato Augusto, futebol na Globo, aqui é emoção. Golf, não é só um carro, é o Golf. Atlético Mineiro. Isolou! Mandou lá em Contagem. Que chance teve de... Atlético Mineiro. Troca passes, valorizando a posse de bola. Paulinho. E jogo que segue. Jogo que segue. Tenta sair jogando. Aí tenta o passe mais à frente. Renato Augusto. Foi pra jogada individual, Paulinho. E não concordou não, tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Na cobrança. Tirou de lá. Capita. Fim de papo no primeiro tempo. Já já nós voltamos. Futebol na Globo, aqui é emoção. Caiu, no outro tá morto. Bola rolando no segundo tempo. Por enquanto não pintou nenhuma bolinha na tela da Globo. Os jogos paralelos continuam 0-0. Renato Augusto mostrando que gosta do jogo ofensivo. Recebe. Corinthians, tirou, não deu para bater. Tá dizendo que não fez a falta. Vai bem para fazer o corte. Corinthians, no carrinho quase atingiu. Se aproxima ali o Paulinho. Balbuena.
se manda, vai levando, rápido. Tá dizendo que não fez a falta. Para cobrança, Atlético Mineiro. Hoje à noite, Libertadores, Copa do Brasil, decisão pelos estaduais. Em Atlético Paranaense e São Paulo, Kleber Machado dá o recado. Em Cruzeiro e Vasco, a Globo manda para parte do Brasil com o Luiz Carlos Júnior. O Clássico Rei no Ceará, Caio César dá o recado. A decisão entre Ceará e Fortaleza. É a super quarta. Agora vai ficando com a bola. Se aproxima ali. Tira dali. No seu estilo, conduzindo. É jogo duro, senhoras e senhores. Arruma o escanteio. Essa bola vai saindo no primeiro escanteio da partida. Fez o levantamento, olha a bola perigosa. Tira mais uma. Não é um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Troca passes, valorizando a posse de bola. Não é um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. O torcedor está tenso na expectativa do fim do jogo. Mas ainda estamos com 40. 40 minutos fora os acréscimos. Corinthians dá uma incrementada no jogo. Perdendo o jogo em casa, você quer pressionar o adversário, você não encontra, dá um desespero, você começa a fazer falta boba. Ele toca de cabeça. O juiz vai apitar, o juiz vai apitar, termina o jogo. Do Galo! Acabou vencendo. Não pode perder jogos bobos, como se fala na gíria, né? Atlético Mineiro foi superior e merece a vitória. Atingiu o nível que poucos atingem. Passamos de 29 minutos. Atlético Mineiro. Os lances, você sempre curtindo tudo na